it's always great to be here in Brazil because people are very friendly and they're happy to see me, and that's great. You know, this is an amazing country, a remarkable country. I mean, it's very exciting because I've been to campus parties, and to see all these young people, you know, hacking and working on the computers, doing code and doing all this stuff, it really portends very well for the future. And that's very exciting to people, see young people so engaged with the technology. Eu acho que a campus é um ritual, e é um ritual que foi repetido e ratificado e honrado da forma mais criativa possível. Se não teve barracas, não teve acampamento, teve uma virada de 24 horas digital, coisas legais acontecendo o tempo todo. Então, assim, eu rendi as minhas maiores homenagens ao pessoal da campus, que eu só não sou o pessoal da campus porque eu não dou expediente lá, mas eu me sinto como... Eu fiquei orgulhoso de nós, tá? Eu achei sensacional ter honrado o ritual anual de acontecer a campus aqui em Recife.